Na entrada da Assembleia Legislativa do Paraná, o carro já demonstrava que o evento seria diferente. Este é o clássico Landau, que transportou o Papa João Paulo II durante a visita à capital paranaense em 1980. Com o tótem do Santo Padre, o veículo fez parte da sessão solene que celebrou o aniversário de São João Paulo II, que foi Papa de 1978 até a sua morte em 2005. Para nos lembrarmos das lições dele de amor, respeito, solidariedade e também da sua luta como estadista, porque um pontífice, além de ser chefe da Igreja Católica, ele é também um chefe de Estado. E o Papa João Paulo II lutou muito pela liberdade no mundo, tendo sido principalmente um dos articuladores da queda do Muro de Berlim, que separava a Alemanha Oriental da Alemanha Ocidental. A sessão serviu também para homenagear várias instituições cristãs que contribuem com o Paraná nas áreas de saúde, pessoa com deficiência, infância, educação, pessoa idosa e assistência social. Um dos homenageados foi o Santuário do Sagrado Coração de Jesus, representado na ocasião pela Adriana Natalício. Eu achei inusitado, foi inusitado para mim, mas eu fiquei bem feliz. Pelo reconhecimento, porque já são anos de dedicação também, né, ao santuário, ao trabalho com a comunidade. E não só por mim, eu não fico feliz só por mim, mas por toda a paróquia, por todas as pessoas que participam, porque são muitas pessoas que trabalham no santuário. Nós somos 20 pastorais ativas e então envolve, não é só uma pessoa que faz, né? Eu estou recebendo... acho que essa homenagem por todos elas, em nome de todos eles, né? Então eu estou muito feliz, assim, muito agradecida por isso, né?